And I appreciate this extra singing. E aprecio este cântico extra. All the singing and these specials. Todos os cânticos e estes especiais. When I've gone the last mile away. Percorri a última milha da estrada. Rest at the close of the day. Descanso no fim do dia. Yes, for perhaps. Isso é onde, talvez, apenas sentado aqui, quando o estavam cantando, olhando para fora e contemplando o pôr do sol. Os pássaros, todos cantando baixo e suavemente. Tudo está quase terminado agora. E eles se recolheram para descansar. Tomorrow morning to rise to a new day. Para amanhã de manhã se levantarem para um novo dia. And that's the way it is in life. E assim é com a vida. The worst and day soon passes by. Os dias de trabalho logo passam. And we lay down upon our couch. E nós nos reclinamos em nosso leito. I like to talk to you. Gostaria de falar com ele naquele dia. Hey. Somente falar com ele. Gather my garments around me and enter into this chamber. Tomar minhas vestimentas e entrar na recâmara. Knowing this, like St. Paul said of old. Sabendo isto, como Paulo disse no passado. I know him in the power of his resurrection. Amen. Conheço-o no poder de sua ressurreição. And when he calls out from among the dead. E quando ele chamar para saírem de entre os mortos. I'll be called out with them. Eu serei chamado para sair com eles. Knowing him in the power of his resurrection. Conhecendo-o no poder de sua ressurreição. Not knowing him by word or by deed. Não o conhecendo por palavra ou por obra. But knowing him in the power of his resurrection. Mas conhecendo-o no poder e sua ressurreição. That's one of our great hopes tonight. Essa é uma de nossas grandes esperanças esta noite. And the only hope that we have. E a única esperança que temos. Is in that great resurrection of our Lord Jesus. É naquela grande ressurreição de nosso Senhor Jesus. And our preliminary resurrection we have now. E nossa ressurreição preliminar que temos agora. From death unto life. Da morte para a vida. By having eternal life through Jesus Christ. Ao termos vida eterna através de Jesus Cristo. Waiting and glorious waiting with all nature. Esperando e gloriosa espera de toda a natureza. To that day when he shall come the second time. É aquele dia quando ele virá a segunda vez. From the heaven, whose God will send in due season. Do céu, a quem Deus enviará em tempo oportuno. And then these mortal bodies. E então estes corpos mortais. That we groan in now. Nos quais agora gememos. Will take on immortality. Se revestirão de imortalidade. And will be changed and made like unto his own glorious body. Seremos transformados e feitos conforme o seu corpo glorioso. For we shall see him as he is. Porque assim como é o veremos. Then sin and sorrow. Então pecado e tristeza. Sin and death of this dark world shall cease. Pecado e morte deste mundo tenebroso cessarão. In this glorious reign of Jesus of a thousand years of peace. Neste glorioso reinado com Jesus de mil anos de paz. The birds are waiting for that. Os pássaros estão esperando por isso. Trees are waiting for that. As árvores estão esperando por isso. All nature is bending and weeping. A natureza toda está se curvando e chorando. Waiting for that time. Esperando por aquele tempo. Groaning to be clothed upon. Gemendo para ser revestida. A little girl, a while ago. Minha garotinha faz pouco. A question. Fez-me uma pergunta. She said, Daddy, what did this earth look like? Ela disse, papai, como era a aparência desta terra? When God got through with it. Quando Deus a completou? I said, it was beautiful, honey. It was beautiful. Eu disse, ela era bonita, querida. Ela era bonita. And, I said, someday it'll be like that again. E eu disse, algum dia ela será daquele jeito novamente. When the curse is taken off, and then we'll... Quando a maldição for tirada, e então nós
will be like it was in the beginning, a great paradise of God. Ela será como era no princípio, um grande paraíso de Deus.